furada na bicicleta ali do Naldo. A bola sobra. Vai tentando chegar o Marcelo. Marcelo bateu. Que defesa do Rodolfo. Uma chegada do Joinville. A batida do Marcelo e a defesa do Rodolfo. Marcelo e a defesaça que veio numa recuperação. O Rodolfo estava lá do lado direito e voltou para o lado esquerdo. Você está vendo aí? Ele chega para fazer a defesa. Já foi para a bola. Betinho para a bola, chutou, espalma, não pegou o Rodolfo. Foi no canto certo o goleiro Rodolfo. A bola escapou no primeiro momento, voltou e ficou com ela o goleiro Rodolfo do Marcílio Dias. Já não dá para bater, a torcida está pedindo para ele bater, agora ele bateu. Espetacular outra vez o Rodolfo. Espetacular o goleiro, hein? Ó, com a mão esquerda ele evita o gol do Palmeiras. Estamos de novo ao vivo para você aqui de Chapecó com o ataque do Criciúma. Diogo Oliveira bateu pro gol, Rodolfo! Jogada individual do Diogo Oliveira. Tanto o Diogo Oliveira como o Rodolfo que fez essa defesaça. Que defesaça, viu? Olha, difícil na cara dele, muito boa defesa. Aí vem o Cruzeiro, levantamento do Wellington Paulista, olha o domínio, salva Rodolfo! Anselmo Ramon à vontade para fazer o primeiro gol, só não fez porque o Rodolfo cresceu sobre ele. Cruzamento, Lincoln bateu, Rodolfo! Como girou bem o Lincoln ali, obrigou o Rodolfo a fazer uma grande defesa, escanteio para o Criciúma, olha aí como ele gira. E o Rodolfo faz uma boa defesa mandando pela linha de fundo. E entra aí, tem a bola parada, muito boa, pode decidir numa bola parada. Lincoln dominou de pé direito, bateu para o gol, Rodolfo! Que defesa do goleiro, pé direito, meteu a bola e o Rodolfo teve que trabalhar. Bola na área, fechada, Rodolfo, a bola entra. Uma elasticidade incrível esse goleiro. Ele tem espaço para o chute, prefere o cruzamento. Bola na área, Thales Cunha de cabeça, Rodolfo. 20 dos 34 gols do time. Bola fechadinha, lá no alto, Rodolfo. A bola vai vir fechadinha, Rodolfo apareceu, então deu um soco na bola. E incentivando a sua equipe, escanteio cobrado, bola vem pelo alto. Aí sai tranquilo agora o goleiro Rodolfo para fazer a defesa. Tanto movimento rápido, tentando ligar lá na frente para o Eliomar. Para bater com a perna esquerda, uma bomba defesa do Rodolfo. Fez lançamento para o Rafael Coelho, passou o Rafael Coelho. Olha, vai chegando. Rafael Coelho foi para cima da marcação, pode pintar mais um. Foi para cima, tocou, saiu do gol, Rodolfo. Saiu muito bem do gol o goleiro Rodolfo da Chapecoense. Girou o Ivandro, fez o passe, mais de lado, Fabiano. Olha o William, saiu o goleiro, defendeu o Rodolfo. Cresceu para cima do William Rodolfo.
Rogério, que está cumprindo suspensão hoje pelo terceiro amarelo. Olha o Pirão, bateu pro gol, Rodolfo espalmou. Pede para não haver, empurra, empurra dentro da área. A falta foi cobrada pelo Kleber Santana, direto pro gol, deu um tapa na bola. O Rodolfo mandou para fora, escanteio. Marcílio Dias, a Chapecoense em casa. Olha a falta, cobrada direto pro gol, Rodolfo. Rony. Bola na área, bola fechada. Saiu bem, Rodolfo. Tempo de bola perfeito. Está jogando rápido para o Aloísio. A bola está sobrando. A Elson. Lá no outro lado, o Wellington pedindo essa bola. Olha o cruzamento. Bola vai chegando. No Wellington, tocou na saída. Fica com esta bola, goleiro Rodolfo. Este é o Evandro, Marquinhos. Novo cruzamento do Marquinhos. Passou, tirou de soco o Rodolfo. Tem que agradecer a toda a família. Eu acho que minha mãe em Recife, que está sofrendo nesse momento, e agora vai soltar o grito de desabafo. Minha tia Graça, que desde o início da minha carreira no Rio de Janeiro, quando eu jogava no Vasco, ela me apoiava e até hoje eu recebi uma ligação dela. A minha esposa, meu pai, meu filho Davi, vieram de Recife de surpresa. O meu pai, minha esposa e meu filho estavam aí. E nesse momento eu só tenho a agradecer a eles. Porque foram momentos de dificuldade, foram jogos difíceis. E hoje eu agradeço a todas essas pessoas que estão do meu lado. E o grupo está de parabéns. A todo momento a gente acreditava, o torcedor acreditou. A cidade está em festa. E eu agradeço a Deus porque nosso nome vai ficar marcado na história dessa cidade e na história desse clube.